olhar para frases como essa e conseguir ler sozinho, identificando cada letra? Quer saber conversar com árabes de qualquer país que tenha o árabe como língua oficial? Ler livros e jornais em árabe? Saber a diferença entre o árabe clássico e o árabe coloquial? Saber escrever os nomes de todos os seus entes amados em árabe? E ainda, posteriormente, ter a ferramenta para poder se aprofundar na língua árabe padrão? Aqui está o seu primeiro passo, sem o qual nada disso vai acontecer. O meu curso online de alfabetização na língua árabe padrão foi feito especialmente para falantes da língua portuguesa. Nele, compartilho passo a passo de como você poderá ler e escrever em árabe, tendo por base a minha experiência como brasileira que aprendeu fluentemente a língua árabe padrão depois de adulta, assim como você, partindo do zero. As barreiras que tive de enfrentar, você não precisará enfrentar, porque apresentarei cada assunto antecipando sua possível dificuldade e mostrando como superar essa dificuldade, seja na escrita, seja na pronúncia de cada letra do alfabeto árabe. O curso é composto por 17 videoaulas, cada uma podendo variar desde 20 minutos a pouco mais de uma hora. O curso tem ao todo cerca de 15 horas de aula. Cada vídeo só abrirá se você chegar ao fim do vídeo anterior, que é quando abrirá uma janela perguntando se você vai querer assistir ao vídeo seguinte. Todos os vídeos que já terá assistido ficarão à sua disposição até 31 de agosto de 2018. Assim, a duração do curso será dada pelo próprio aluno, no seu ritmo. Se quiser, poderá assistir aos 17 vídeos em um único dia, ou a 2 vídeos por semana, e assim sucessivamente. Isso vai depender de sua rotina de vida e a sua capacidade de internalizar os temas. O fundamental é que você somente assista ao vídeo seguinte depois de entender o vídeo anterior. De forma muito didática, do conforto de sua casa ou de onde quiser, por meio de qualquer equipamento, iPhone, iPad, laptop ou desktop, em cada uma das 17 videoaulas, você caminhará de forma gradativa e consistente rumo ao conhecimento completo da escrita árabe. O curso também conta com bateria de exercícios que você mesmo corrigirá sendo guiado por mim e conseguirá fixar a matéria dada. Sem precisar de apostilas, tudo anotado por você, a fim de desenferrujar a mão e agilizar a internalização de seu conhecimento da escrita e da leitura árabe. Além disso, fiz questão de trabalhar com o aluno a escala das letras, tamanho de cada uma das letras em relação a outras, para que você desenvolva uma escrita bonita e coerente. Umas letras são mais altas que outras. Umas devem ficar acima da pauta, já outras devem passar da pauta, e assim por diante, de modo que ficará muito esquisito escrever fora da escala. Por exemplo, em português, qual dessas duas escritas ficou esquisita? Claro que foi essa aqui. Por quê? Porque está escrita fora da escala. O mesmo acontecerá com a escrita árabe, caso você apenas aprenda a letra
sem se preocupar com a escala. Outro grande desafio do estudante de árabe como segunda língua está na compreensão das vogais em árabe. Uma das aulas é inteirinha dedicada às vogais e em todas as aulas seguintes as vogais aparecerão exaustivamente. Dúvidas serão tiradas a qualquer tempo, diretamente com a professora, por e-mail ou por outra ferramenta a ser informada oportunamente aos alunos cadastrados. A professora responde às suas dúvidas, um serviço exclusivo aos alunos que contratarem o curso. O custo-benefício do meu curso de alfabetização é baixíssimo, por um valor muito abaixo dos raros cursos presenciais de língua árabe, você irá assistir a aulas de altíssima qualidade, seja pela didática apresentada, seja pela alta resolução do áudio e do vídeo, permitindo que você adquira confortável e eficazmente um conhecimento que certamente abrirá outras portas na sua vida pessoal e profissional, como aconteceu comigo. Quando eu estudei árabe na década de 1990, foi apenas motivada pela paixão que sempre nutri pela língua árabe, sobretudo pelo desafio que essa língua sempre me instigou. Mais de 20 anos depois de iniciar meus estudos em árabe, hoje, já diplomata brasileira, vejo meus colegas do serviço exterior reconhecerem a importância dessa habilidade que tenho ao exercer minhas tarefas diplomáticas. Impressione-se a si mesmo. Impressione seu interlocutor árabe nativo. Cresça na sua vida profissional. Aprenda o idioma árabe padrão, começando pelo começo, começando pela alfabetização. Mesmo que seja apenas por amor a esse idioma, você nunca saberá quando precisará usar o seu árabe. E quando esse dia chegar, você estará craque. Parabéns pela sua decisão. Estamos juntos. Estamos juntas. Eu desejo a você um bom curso.